Atenção, leitores do Franklin Mano. Bom, primeiro eu quero agradecer ao Franklin Mano a me dar essa oportunidade de vir aqui nesse site Amigo da Cultura, que divulga cultura para todo mundo, poder divulgar a minha candidatura a vereadora pelo Partido Verde no Rio de Janeiro. Então, eu sou Érica Colares, eu sou atriz, diretora, produtora de teatro e tenho propostas bem interessantes para a cultura carioca. Se você quiser conhecer melhor as minhas propostas, ela vai estar aqui, eu tenho um PDF aqui embaixo que você pode conhecer tudo. A minha vontade é que o Rio de Janeiro volte a ser aquele polo cultural que sempre foi. Então, e não esqueça, hein? Nessa eleição, vote em artista, porque quando falta cultura, a violência vira espetáculo. Vote Érica Colares, 43-234.